Fala Pebada, beleza? Girinho agora com essa galera aí que gosta de acordar junto com as galinhas. Bora pro giro. A corrente. Avisa que eu vou ter que voltar. Arrebentou o cabo de cama. Quer alguma chave? Não, tem que. Cara, sempre ando com essa porra. Hoje que... Com o quê? Com cabo? Hoje que... Sempre ando com cabo. É mesmo? Hoje que eu não trouxe. Vai lá, se adianta lá. Vou ter que voltar. E esse cabo nosso aí, eu... Eu preciso estourar pra caralho. Ih! Ah, ficou com medo. Tem assim nem... você vai tomar tombo, hein? Assim você vai tomar tombo. É, galera. A primeira vai pra lá. Não foi hoje. Valeu. Valeu. Que houve, mano? Arrebentou o cabo. Valeu, Pebão. É, infelizmente hoje não foi o dia. Meu cabo do câmbio arrebentou. Isso porque eu só uso inox. É, e o mais engraçado é que eu sempre ando com cabo de câmbio. E justamente hoje que eu não trouxe, ele resolveu
quebrar. Agora só tem uma marcha, o COG de 11. Eu poderia limitar ele, pelo menos para se manter na 13 ali. Mas por enquanto, vamos lá, fazer um pouquinho de força. A meta agora é conseguir chegar em casa sem ter que descer da bicicleta para empurrar. Já perto de casa aqui, eu só não posso parar para retomar. Mas enquanto eu me manter embalado, vou embora. ...34 minutos de pedal. Pelo menos não posso dizer que não teve pedal, né? Então, pessoal, não quis fazer lá na hora, porque não estava muito longe e não ia pegar nenhuma subida braba. Mas quando acontecer isso aí com vocês, vocês vão procurar nos parafusos do câmbio. Tem o H e o L. Podem ver aqui, ó. Esse aqui é o H e o L. Então você vai no H e você começa a apertar o parafuso. Podem ver, ó, que o câmbio vai começar a subir. Aí você vai rodar o pedal para ir passando as marchas. Já subiu aqui. Ele estava no 11, já subiu para o 13. Se você achar que vai ser pesado demais, continue apertando. Assim você limita o câmbio para o COG que você achar confortável para voltar para casa. Só voltar sem fazer muito esforço. Um estudo afirma que pedalar com alta cadência é ineficiente para iniciante. Vou ler um pedacinho do texto aqui que está na revista pedal.com.br. Um recente estudo realizado pela King's College London e publicado no International Journal of Sport Medicine contesta a teoria, afirmando que, ao menos para iniciantes, manter rotação abaixo de 90 RPM pode ser mais eficiente. O estudo conduzido pelo Dr. Federico Formenti utilizou apenas 9 voluntários descritos como indivíduos ativos e saudáveis, que passaram por uma bateria de testes utilizando uma bike estacionária. Durante o experimento, os pesquisadores mediram a força aplicada aos pedais, parâmetros cardiopulmonares e a oxigenação do sangue dos músculos. Os testes foram realizados em intensidades moderadas em diferentes cadências. Os resultados mostraram que pedalar em cadência maior reduz a oxigenação do sangue, aumentando os batimentos cardíacos em 15% e reduz a eficiência da pedalada. O trabalho ainda afirma que, acima de 90 RPM, que foi a rotação máxima testada, existe uma redução da oxigenação muscular. Segundo o pesquisador, pedalar em rotações acima de 90 RPM pode ser bom para profissionais, mas esse não foi o cenário ideal para os amadores testados, já que em rotações mais baixas, os sistemas cardiopulmonar e circulatório conseguiram suprir melhor os músculos com oxigênio. Foi a matéria publicada ontem, dia 14 de fevereiro, revista pedal.com.br, o link vou deixar aí na descrição. Deixa no comentário aí a sua opinião a respeito disso. Bem, galera, esse foi a tentativa de pedal de hoje. Se gostaram, deixa aquele like aí para fortalecer o canal. E até o próximo. Fui!